Love is not a place to come and go as we please. It's a house we enter in, then commit to never leave. So lock the door behind you. Leo Fernanda se conheceu em 2006, no aniversário de uma amiga nossa, que era minha amiga, amiga da irmã dela. Ela foi, eu também. A gente ficou um tempo mais amigos, aí depois uns 2-3 anos a gente começou a namorar. Sabe que eu amo ela, prometo amar, cuidar dela, zelar por ela. Se tiver meu alcance, ela vai ter com todo amor. Amor, te amo, que a gente fique pra sempre juntos até que a morte nos separe. If we'll only call, he will ask nothing from us but demand.